Começando o dia aqui com mais essa Amarok aqui, né? Essa Amarok tá com um barulho intenso no motor e me gerando pressão no sistema de combustível muito baixa, circuito de alimentação de entrada do módulo de controle abaixo, né? Essa aqui é comunicação de módulo. Todo erro que começa com U é comunicação, seja problema interno de módulo, seja problema de chicote ou afins, né? E aqui pressão do sistema de combustível muito baixa, né? E o outro problema é que quando você conecta o scanner ele não comunica, tá? Lembrando que esse fusívelzinho bem aqui, ó, de 10 amperes da última fileira, né? Da última fileira, daqui da ponta pra cá, a segunda fileira, o último fusível, quando o scanner não comunicar, tá? Só uma dica boa aí. E agora a gente vai funcionar ela para vocês verem o barulho interno que ela tá ali. Ó, tem barulho de alternador. Alternador aí com um problema, né? E tem um vazamentinho de óleo aqui, mas o problema é esse, o alternador. Daí ela não consegue gerar. Olha essas gambiarras aqui. Vou fugir de lá. Olha esse ajuste técnico aqui. E o carro quase pega fogo aqui já. Olha aí. Olha isso aqui. O black light dela aí. Eu que isolei isso aqui para afastar, que tava derretendo tudo, pegando fogo lá na lataria. Amarok é confusão, meu filho. Aí, ó, a gente vai agora concluir o diagnóstico direitinho, né? E funcionar o veículo aí depois. Fechou? Já sabe, quando o scanner não comunicar, fusívelzinho aqui da ponta de 10 amperes, tá? Só trocar ele que o scanner comunica. Na hora. Bora pra cima, bora trabalhar.